Esses elefantes estão se refrescando na beira do rio. Mas embaixo d'água está um crocodilo só observando os animais. E quando o elefante menos espera, o crocodilo avança brutalmente na sua tromba, o deixando extremamente desesperado. Vemos o elefante lutando bravamente por sua vida, usando todas as suas forças. E com isso, ele consegue se soltar da mandíbula do crocodilo e fugir rapidamente do local.